Depois nós vim fazer a sessão de discursos de dois presidentes. Depois nós passamos para a assinatura do protocolo. Depois nós vim ter a animação cultural. E por último, nós vim ter a sessão de perguntas e respostas, caso necessário. Aquela nós pedimos tudo, gente, para não ficar de pé, para não poder cantar hino de pé nós. Obrigado. Obrigado a todos os vintes. Não me estou lembrando a vós como não está ali hoje presente para poder assistir mais uma vez um ato solene de Guinendário, de um protocolo
de acordo com o assinado entre grupo de netos de Bandim, que representa a cultura de Guiné-Bissau, junto com o Instituto Politécnico Nova Esperança e Penove. Nona vai passar a palavra a dois presidentes para discursar e contra objetivos deste protocolo. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Assim como a equipa que está satisfeita com esta manhã, importância que esse evento tem. Boa tarde. Muito bom. Com essa energia positiva, vou permitir fazer a intervenção na português. Todavia, pensa que a nossa parente é um centro de formação. Tomava a oferia de fazer um discurso, onde é que, na verdade, cultura se formou identidade e língua. Mas, vou permitir, não começar com essa boas-vindas de som de tambor, para ir por introduzindo, na verdade, nessa cerimônia. Portanto, tudo o que nós fazemos ali nascer sempre um ato cultural. Excelência, Sr. Malan, presidente do IPNOVO. Excelência, membros da direção do IPNOVO. Caros colegas do Grupo Cultural Netos Bandim e estudantes do IPNOVO. Queria, antes de mais, cumprimentar a todos os presentes e expressar o profundo orgulho que é estar aqui num dia particularmente especial a celebrar formalmente este protocolo de acordo que consagra um processo colaborativo entre o Netos Bandim e IPNOVO. Excelências. A cultura é um fenômeno plural, multiforme, que não é estático, mas que está em constante transformação, envolvendo um processo de criar e recriar. Ou seja, a cultura é um componente ativo na vida do ser humano e manifesta-se nos atos mais comuns da conduta do indivíduo. E não há indivíduo que não possua cultura. Pelo contrário, cada um é criador e programador da cultura. A cultura é um elemento que nutre todo o processo educacional e que tem um papel de suma importância na formação de um indivíduo crítico e socializado. A cultura e a educação, juntas, tornam-se elementos socializadores, capazes de modificar a forma de pensar dos educandos e dos educadores. Quando adotamos a cultura como uma aliada no processo de ensino e aprendizagem, estamos permitindo que cada indivíduo que frequenta o ambiente escolar se sinta participante do processo educacional, pois ela nota que seu modo de ser, de vestir, não é mais igual a um que, se calhar, consideramos na nossa sociedade são pessoas de outro tipo de cultura. Por exemplo, o uso de roupas curtas, durante o período do carnaval, não uso da nossa traje tradicional. Caros colegas e estudantes, permita-me concluir que a inclusão do currículo multicultural no ambiente escolar não só possibilita o conhecimento de outras culturas, mas também auxilia no processo do ensino e aprendizagem, na medida em que vai criar condições para que possamos conhecer, valorizar as demais culturas. E a cada cultura passa a ser entendida e vista não com um olhar pejorativo, mas sim numa perspectiva de resgatar, preservar e valorizar o nosso mosaico cultural, proporcionando a partir daí um ambiente escolar mais agradável e, por certo, uma nova perspectiva na forma de aprender. Por isso, enquanto atores culturais, não hesitemos e nunca vamos hesitar em pedir parcerias para a escolarização e formação dos nossos membros do Grupo Cultural Netos Bandim e, se calhar, até os outros elementos que trabalham no domínio da cultura. Pelo que aproveito esta oportunidade para agradecer o IPNOVO por esta parceria que hoje estamos a formalizar, para que seja um início de um começo sem fim. Eu lembro, no primeiro dia que encontrei com o Malan, e falamos sobre esta parceria.
foi o momento em que iniciamos mesmo essas andanças. Alguns anos atrás, eu me lembro ainda que nós, juntos, decidimos inscrever no Desfile Nacional de Carnaval. E era quase impossível inicialmente, porque alguns dos estudantes naquela altura nunca tinham um contato com uma dança, claro, com os sons dos tambores. Mas acreditamos. E acreditamos, felizmente, fomos vencedores do Carnaval. Caros estudantes, a cultura é a porta de saída da pobreza. Eu gosto sempre de usar este slogan. Nós temos que acreditar que esta é a nossa terra. Tudo aquilo que nós temos aqui, a nossa forma de viver, a nossa forma de falar, a nossa forma de comer, de cozinhar, é a nossa maior riqueza. Nós temos que trabalhar por uma questão de preservar, de conservar, de promover, porque, na verdade, é a nossa identidade. Muito obrigado e espero que essa parceria irá durar para sempre. Obrigado. Obrigado, presidente do grupo Netos de Bandim. Vamos passar a palavra ao presidente do IPNOV. Muito boa tarde a todos. Eu vou me expressar em crioulo para poder dar uma realidade viva do que é o calor humano do ser guineense, uma vez que a cultura expressa-se pela língua. Diógenes falou em português, que é a nossa língua oficial, mas eu vou falar no guineense, porque a guinendade expressa-se em língua crioula e a cultura que Netos de Bandim ostenta em nome da Guiné-Bissau vale mais num espaço académico podermos expressar em crioulo para que se possa sentir, ser sentida em todos os cantos da Guiné-Bissau. Com isso, Mestre Falabós, obrigado para vos falar e muito obrigado a todos os membros de Netos de Bandim. Não cumprimenta Negado, nome que mais conheceram com ele, a Homem de Cultura e a Dona das Máscaras, responsável de Cultura de IPNOV, Sheriff Banjo, que é staff de direção do Instituto, principalmente, Mr. antes de alongar, pedi uma salva de palmas a todos os gentes que façam com que IPNOV, junto com Netos de Bandim, seja campeão de Carnaval Nacional em 2017. Com esse, Mr. fala que uma hoje dia de contentamento, por manga de razões, mas principalmente porque não me estiono com Mr. Netos de Bandim é um item singular naquilo que vanguarda de cultura de Guiné-Bissau. Ele já está definindo Guiné-Bissau dessa maneira e a nós não definimos ele de uma maneira. Mas suma de sempre no papel na IPNOV, como formação tem que adiantar com a cultura, de modo a nós próprios, nosso íntimo, não pertence a uma certa localidade, a uma certa tradição, a uma certa comunidade, e preciso para nós, para o nosso íntimo, o que não está a aprender, ainda dá no conhecimento, ainda dá no capacidade, mas realmente, para não tornar um quadro que não dê respostas e reconhecido a nível de mercado nacional e internacional, não tem que ostentar na cultura. Ensino que educação está adianta, de modo que ensino está ligado aqui que não está a aprender, mas também, nós sabemos que educação tem muito mais que valores que a nós não adquirir, na nossa família, na nossa banca, que não tem identificado que é uma nova cultura. E para bem esse que põe IPNOV desde a fundação até a OS, e acha que uma dividenda com gentes que estão ostentando a Guiné-Dade. A nossa instituição que está presa a Guiné-Dade na diversidade. Para bem, a única maneira para nós podermos mostrar a gente como a nossa guineense, respeitando todas as culturas e as instituições de ensino superior, é que tudo gentes de tudo etnias, de tudo cor, de tudo raça está em contra, para buscar conhecimento, e lá que nós devemos tentar, como a nós, enquanto filhos da terra,
no nível de junta, não é só na cultura, riba, e não faça com que outros juntas olhem na cultura, suma algo que está unindo e não suma que está separado. E mais do que aquilo, mostrar que uma cultura de Guiné é melhor que existe no mundo. Para ver, que nós não olha ali na Guiné-Bissau. E tem várias etnias, cada etnia que se corre, que se dança, que se dialeto, e que ela te representa ao mais alto nível que nem dado na diversidade. Obrigado, Anel dos Mandes. A nós, sempre nós consideramos Anel dos Mandes um parceiro privilegiado. Um parceiro privilegiado na medida em que, desde a primeira hora, que a nós não decidimos enveredar para a área de cultura, para ostentar ali na nossa instituição, Anel dos Mandes falando no nosso voz. Não realizar festa de tururu junto e ser um sucesso, e não vai carnaval junto e ser um sucesso, e não acha que uma e vale pena, porque os dias que eu fio em outro é cada dia dando para bem, mas se uma não fio em outro dia, mas não miste, porque nós não gastar, a mim gastar de hoje não gastar, para instituições continuar lida, é que manda o Jena falar que uma é início de uma parceria que miste para durar. No tempo vai durar para sempre, então não deveria fazer dentro de tudo o mundo, mas de facto, e tem uma relação cordial, de amizade, de irmandade, mas mais do que lá, de dignidade, dentro do que nós nos representa. A nós, em um dia grande, misto para todo filho de Guiné, acredita que IP9 é um espaço de guineense, um espaço que criaram para filhos de Guiné, para Guiné-Bissau, porque a nós não temos nenhuma missão. Claro, de participar na mudança de paradigma de guineense acha que só o que importa que positivo. Não trajes culturais, não tem que ostentar. Não danças, não tradições, não tem que levar a mais alto nível. Para ver quem está ouvindo aquilo e aquilo que está invejando. Ué. Com as palavras, me estou parabenizar Neto Zubanda por tudo que tem feito para a cultura de Guiné-Bissau e para Guiné-Bissau. Para conta de nós, a nós, os taguelhos, pensa. É erguer para o noia andar junto, nunca mais ir na para. Obrigado. Obrigado, dos presidentes. Nós vamos passar para outro ponto que assinatura 10 dos protocolos. Para resumir, como é 10 protocolos e um protocolo que a nós, IP9, não tem nenhuma responsabilidade perante. Grupo Neto Zibandi, e o Grupo Neto Zibandi tem uma outra parte de si responsabilidade perante nós. Mas tudo isso está materializado a nós, enquanto uma escola, uma universidade de formação, não vai ajudar a fortificar o Grupo Neto Zibandi, que é que toca com parte de formação e dá espaço para poder efetivamente fazer atividade. E eles, enquanto especialistas na área de cultura, nós trabalhamos junto com eles na tudo que é que está tocar com atividades culturais. Esse é um dos pontos mais principais que nós temos dentro do protocolo. Para aquilo, nós pedimos aos presidentes, nós vamos passar esses documentos para poder trocar e assinar, né, depois nós passamos para outro mundo. Todos os seguidores da Rádio TV Bantaba, nós estamos mais uma vez em direto a partir de IP9 com a Sana fazer assinatura de parceria com o Neto Zibandi. Instituto obrigado. Técnico Nova Esperança. Gosto que eles podem mostrar no que é que é por. Vamos passar para
animação cultural e poder de netos de Bande. Obrigado. Netos de Bandim, desta área sanitária do Instituto Politécnico Nova Esperança 29. Na cura de uma foto de partida. Thank you.
Thank you.
Depois da atuação do grupo cultural Netos de Bandim, agora é possível perguntas e respostas dos jornalistas entre os signatários e o presidente da IP9, com o Alan Cissé e com o Diógenes Soares Cafamá. Negado. De Netos de Bandim. Netos de Bimbao, viu? Simala. IP9 é uma instituição de Guiné-Bissau. Não acho que uma. Porque ele não está fazendo, tem que abraçar que realmente está identificando uma filha de Guiné. Neto de Mané é um parceiro desde o início de caminhada de IP9. Nós decidimos estrategicamente ostentar a cultura de Guiné-Bissau na instituição de ensino superior para ver. Não acreditar que mais ensino que educação e duas coisas diferentes, mas dar ainda junto. Não é por papel de um quadro reconhecido, por ter reconhecimento, por ter que de um tal que está identificado, são os valores que vou adquirir numa sociedade, numa comunidade, numa família, etc. Guinandari não está ostentado, não está identificado aquele na nossa cultura, porque a nós, em manga de etnias, a nós, em diferentes cores de pele, mas nós, em guinense. Guinense, não deve de sentir orgulho naquilo que está juntando aqui na nossa cultura, porque a cultura de Balanta, de Pepel, de Mandiaco, de Mandinga, cultura de etnias, e cultura de Guiné-Bissau. Aqui nós tentaram, não é papel de Guiné. Então, a nossa linha IP9 não preza Guiné-Dar na diversidade. Aquilo que foi, não acha como Neto de Bande, ao longo de anos mais recentes, e mostrando como embaixador de cultura de Guiné-Bissau. Então, a nós não misti sempre andar com eles, somos aqui e reconhecimento da população de Guiné-Bissau, de como não vai junto o carnaval, não organiza a festa de Tururu junto. E não me esti, materializasse para aí fica testemunho para anos e anos até eternidade e como Guiné-Dari e na apresentar e nos tentaram na academia. E a gente sendo troca de produto, né? A costura ali e a moda ali. A semelhança de tudo que outras parcerias que não fazem. Para além de não organizar atividades em conjunto, não se debaia um leque de bolsas e oportunidades que. Não era jovens que está lá, porque preciso encorajar jovens que como organiza trabalhar na área de cultura, que está identificando a nossa cultura, para que assim disse um espaço que desvaloriza. Porque a cultura está juntando e nós não achamos que uma gente que não trabalha, não representa a cultura de Guiné, é merece, de facto, ter oportunidades para formar amanhã, para poder dar contribuição a outro nível ali na Guiné.
Yes, que não propósito. Obrigado. Foi sim, presidente. Foi sim, presidente de Malan Cissé, presidente de IPA9. Já agora, Mona Tenta vai conversar com o Diógenes, se não é possível. Sim, Diógenes, boa tarde. Boa tarde. Como você sente depois da assinatura de acordo de parceria com o Instituto Politécnico Nova Esperança, que é IP9? É um momento de grande contentamento, de grande alegria, para me dar um passo gigante naquela que está a da formação de nós jovens. A nós achamos que associando cultura com educação, está permitindo um homem estar mais preparado para trabalhar na questão de resgate, de preservação e de valorização da própria cultura. Não tem nenhuma sociedade onde é que jovens a OS está a consumir mais coisas internacionais do que a nossa própria realidade. Então, agora que não tem já possibilidade de poder inserir no membros no centro de formação, com certeza que ainda está mais preparado, na verdade, para vir, para ajudar, no sentido de mobilizar e consciencializar a sociedade sobre a importância que a cultura tem. Daí que esse evento a OS tem uma importância grande para a vida de Neto Bandi. Espero que nós pudermos aproveitar no máximo essa parceria para ir ainda melhor para Neto Bandi. Tem toda a necessidade de assinatura desse acordo? Tem toda a necessidade de assinatura desse acordo? Esse acordo pensa como um pulmão e um balão de oxigênio para Neto Zubandim. Não tem manga de jovens que têm condição de pagar escola, de pagar formação para ser cabeça, ser familiares também que têm. Neto Zubandim é uma estrutura que a maior parte de crianças e jovens que está lá, e jovens de extrema pobreza e crianças que de um velho vulnerabilidade garante, que não permitem. Ou seja, esse evento, essa assinatura de acordo com o IP9 e um passo que não vai descansar um bocadinho no finanças. Porque nesse momento está a assumir, escolarizar e paga formação para no integrante, de maneira que agora que não tem nenhum apoio desse, e uma mais-valia. E não permitindo-nos estar mais folgada para não propensar, se calhar, naqueles que mais precisa ainda. Okay, muito obrigado. Foi assim conversa possível com o presidente de Neto Zubandim, Diógenes Kassama, que negado, vulgarmente conhecido. Mas agora, vamos apoiar um ponto final neste trabalho. Chamado Tafarel Júnior. Eu sou no Instituto Politécnico Nova Esperança, IP9. E muito obrigado para todos aqueles que assistiram até este momento. Acertar o Bantabá. Ok, vou ficar bem.